coisa premeditada, que há muito tempo eles vinham prometendo matar a gente. E se fosse no pavilhão 8, ia ter muito mais pessoas mortas. Porque no pavilhão 8 eram os experientes, eram os que reincidentes, os que comandam a cadeia. E entraram 9 e mataram um montão de moleque primário. Da minha cela era como se eu estivesse daqui ali naquela árvore. Tinha uma muralha. A gente pergunta, o que está acontecendo? Para onde eles vão? E tem sempre uns laranjinhos olhando lá. Né? Eu vou olhar. De jeito nenhum. É, o medo total de todo mundo é igual. Não tem quem é valente. E nessa hora está sem roupa e está assim, ó. É, não há confronto. Não pode dizer que o preso confrontou a PM. E aí, quando se mostra nos laudos e tudo, nas provas, de que morreram, tudo com tiro na nuca. Então, quando começou aquele entrada deles, tem um barulho que eles entram e parou. A tendência é eles pôr a arma ali e vai saindo e vai revistando e vai batendo, né? Então você escuta um ai, ai, ai. Mas houve um silêncio total e daqui a pouco um montão de tiro. Muito tiro, mas foi rápido o tiro, muito tiro e grito, aquele grito sufocante, o grito de um grito assim que a pessoa dá um grito e ah, morreu. Você vê que foi um grito que secou. Não aqueles gritos lá de cima, estão dando um grito, estão matando! Esse está vivo ainda. Mas os que tomavam o tiro, era aquele tiro seco. E que a pessoa tomou o tiro e já morreu. E aí a gente começou a cair em desespero. Deu desespero quem está no 8, vocês vêm para cá, meu, e aí? Eu morava sozinho numa cela, encarregado da cultura. E eu sofri as consequências. Eu falei, meu, e se eles vêm para cá? De repente saiu aquela primeira tropa. E entrou uma outra que começou a desmanchar tudo, as provas, e foi um momento assim de que houve terror naquele momento, que parou um segundo, como tem um minuto de silêncio em futebol, mas nem todo mundo consegue ficar quieto, né? Mas naquele minuto, aquele segundo ali, todo mundo, acho que geral, fez um silêncio, só escutava os passos dele, tô saindo, e a outra, tô entrando. E aquele segundo de silêncio voltou tudo com a... E aí... Foi terrível, foi um dia muito que é difícil esquecer da mente. E você sabia que aqueles meninos que estavam no 9 eram recém saídos da FEBEM. Não tinha experiência no 9, alguns, mas a maioria recém saída da FEBEM, a maioria com inquérito, daqueles inquéritos que dá para resolver na rua, desses 40% que hoje em dia eu peço o desencarceramento, que não oferece risco à sociedade, mas é esse que morreram. Foi, bom, não que o experiente tinha que morrer também, não que outro, eu acho que ninguém merece terminar a vida numa situação dessa forma. Mas da maneira que eles entrou premeditando, e se entra num outro pavilhão, automaticamente eles não viram aquelas pessoas como vida humana. As pessoas ser exterminadas, eu acho que queriam um extermínio maior, eles queriam, né? Mas foi, eu acho que um ato de loucura, foram condenados, e a justiça agora... 30 anos depois, dá um tapa na cara da gente. Ó, nós aprovamos a impunidade da polícia. Nós aprovamos a impunidade de mortes. Nós aprovamos o genocídio. A justiça, os juízes, os magistrados, os legisladores, têm total culpa nesse caos que vive de pessoas morrendo de genocídio. Porque eles vão lá, dão a oportunidade deles matar e depois falar... Anistia eles. Então, anistiado.